Aí, acabei pegando um controlezinho aqui agora, original, de Play 4. Dá 20 conto, paguei. O cara tá com mais um ali, ó. Tá oferecendo. Isso aqui. Mas como ele tá? Tá zerado no pelo. Tá funcionando? Tudo. Sabe de enquanto ele? Os CDs dele aí tava jogando. Eu vi um CDzinho aqui. Essa cor aqui é da hora, rapaziada. Os dois controles tá bonzinho. Tá bonzinho. Um é paraguaio. Um é paralelo, outro original. Essa corzinha aqui é da hora, por causa desse metal aqui, ó. Diferente. É joguinho paralelo. Às vezes ele coloca o joguinho original e é paralelo os dois. Dois controles. Os dois controles tá ali. Ela vai falar que chamou. Um originalzinho. Um paralelo com fio. Aqui outro joguinho aqui também. De Play 3. FIFA 16 mesmo. Oh, FIFA não, PES 16. Tem os dois play aqui, rapaziada. Só que os dois play tá no estado. Quanto tá esse daqui, ó, do PlayStation? Futebolzinho. 30. A gente fez a quanto isso daí? 280. Mas os dois controles tá funcionando? Ele falou, garantiu que tá tudo funcionando. Garantindo? Porque tá bem sujinho. É. Os caras sempre colocam que tá funcionando 100%, aí pega sujinho, chega em casa tá falhando. Tá falhando um gatilho, alguma coisa. É. É, veio bastante joguinho paralelo. É verdade. Você, né? Toda vez os caras, não, tá funcionando 100%. Aí quando chegar, deixa eu ver isso aqui, pô. Quero ver joguinho. Mas isso tá muito íntegro, mano. Que da hora. Tá muito íntegro. E o bagulho aqui, a bolsinha, da hora, né? Você olhou pra ver se tem o... Ele te falou que tá com a cadeira, não? Não, nem perguntei. Dá uma olhada tá aqui. Muito íntegro, viado. Tá bonitinho. Mas eu acho que não, pelo peso aqui, tá não. Leve, não. Tá leve. Não, tá muito íntegro. Mas e a fonte original? Você olhou tudo? A fonte original. Ah, tá bom. Tá bom. Mas esse é a edição Sync Next. É. A versão Sync Next. Tá bonito, da hora esse coisa dele aqui, ó. Guarda esse aqui. Esse aqui, né? É que você teve sorte que ele prendeu. É, mas esse aqui é só os opositores. Tá bom, viado. Show, tá na caixa, mano. Quanto foi mesmo? Olha, tem alguma... Ah, aqui é outra quanto parte. Quanto foi mesmo, seu bagulho? 280. 280. Ele me ofereceu, acho que é 300 mesmo. Ele queria 320. Tá bom. 10 por cada? Levar no lote. Levar no lote? Ah, eu tava vendendo mais pra ela, eu tava vendendo, passando por 15. Por 15? É. Aí vendendo no lote, a senhora vai fazer 10 conto cada um? É. Tem quantos aqui, você sabe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tem 20. Tem 20. 20 e aqueles ali você vai fazer quanto? Esses aí paralelinho também? Esses daqui? É. Só pra saber quanto? Esse daqui dá pra fazer. São 20. Silvão tá fechando o lote com a senhora aqui. Chegou primeiro. Três. Entendi. Não, R$5 cada um desse daqui. É, rapaziada, não é aqui 360, vamos ver o que acha aqui. Feirinha tá com alguns itens variados. Mas de game mesmo, hoje tá um pouco fraca aí. Os nerfinhos. Deixa eu pegar um dessa aqui pro meu moleque. Esse aqui tá sem bala, né? É seu aqui não, né? Legal. Esses daí parece bastante com o moleque que gosta. E aí, rapaziada? O Ronaldinho e meio tá 120. É o de 2,5. As fontes. Tá difícil de achar a fonte de Play 2, hein, mano? Tá tendo aí, hein? Tá tendo. Tá tendo fonte? Mas de Play 2 tá tendo, não. De Play 2 tá embaçado de achar, mano. Não tem nada aí, né? De Super Nintendo, então, é um milagre. Se aparecer assim no meio de fonte, tá difícil ultimamente. Tem muito caçador. Aí, rapaziada. Bom, aqui não tem nada desse lado aqui. Vamos ver mais pra frente aqui. A feira é gigante. Sempre aparecem algumas coisas aí. Tem umas peças variadas, gente, tudo. O brechó tá tendo com força. Mais itens de... Dois cestinhos de ponta. Essas pontas aí você não pega pra poder fazer as... Eu tenho um monte. Trocar as pontas, já tem um monte dessas aí. E ele tem bastante de 12 volts ainda. É. Eu tenho um monte, por isso que eu não pego mais. Não. Se eu precisar, eu faço. A HDMI tem bastante nesses aqui, né? Tô precisando daqueles oitinhos lá pra ligar a Play 2. Ah, esse aqui é do Play 3, ó. É, esse daí é bom de pegar também. Aí, rapaziada. Tem uma telinha ali. Da hora. Plugplayzinho, TV, violão.
paradinhas desse lado aí. Oh. Mas aqui é da hora, hein, mano? Tá quantos aqui, grande? 100 conto. 100 conto? Apple TV. Show. Nossa, moço, tá caro demais. Vamos, rapaziada. Desse lado aqui, ó, pra garimpar mesmo. Que aqui não tem mais. Antes parecia bastante, tem bastante controle também aleatório, né? Esse controlezinho. O controle do Xbox One aqui. Aqui do One? De vez em quando ela aparece uns negócios aqui. Eu não falo nada. É, ela aparece com uns negócios bons. Mas ela deixa no meio de um monte de coisa, né? É. Às vezes você passa batida, não vê. Mano. Muita coisa que ela coloca. As panelas, vendendo panela, vendendo de tudo. É, chapinha aí, vou fazer um lanche. Aqui, aqui é pra procurar, pra ficar garimpando aí jogo de Play 2 e de Play 1. De vez em quando aparece, cara. Só que tem que ter paciência aqui, ó. Tem que ter paciência, tem mercadoria. Agora, com esse sem fio aqui, ó, o mouse. O mousezinho sem fio, ó. Tá bonito isso daqui, ó. E o teclado sem fio também, ó. O teclado e o mouse, coloquei ao contrário aí, mas, ó. Sem fio. Olha o Naruto. Filmezinho do Naruto. Ele fez o Pixar 1 da semana. Guitarra. Do. Isso aqui eu acho que é do. As guitarrinhas ali. Guitarrinha. Tem bastante coisa no estado. Quanto que é? Resistência? Bastante coisa no estado, ó. Tem uma telinha ali também. Mas tá descendo água aqui, caçando. Já jogava os seus brinquedos também. Os brinquedinhos. Pancada de brinquedo. Esse lado aqui é mais ferramenta, rapaziada. Tem bastante ferramenta, né? Ferramenta, itens de casa aí. Bastante itenzinho de casa. Batedeira de bolo aí, ó. R$100, ó. Mundial, hein? Batedeira de bolo, brechó. Tá quente. Aqui, ó. Obrigado. Aí, rapaziada. Vamos lá, dando aquele girinho pra ver. Tem umas malas de viagem aí também, uns brinquedinhos, bastante brinquedinho. Se o Brasil ganhar ainda, já era, então. Tá faltando as games, hein? Aí, galerinha, Super Nintendo. Quanto tá esse Super aqui? Um cantete, original. 200. 200? É. Acho que original. Tudo ali, só não tá com controle. Só não tá com controle, você viu? Fonte. Ele te falou que era parará. Aí é os dois, né? Ele te falou que não era. Nossa, mano, é aquela do. A Encantation, aquela Encantation. Que você fez, arrumou pra mim, eu tenho ela ainda, ó. Você vendeu a fonte e o cabo separado? É. Mas aqui é pra conserto, né? 200, vai sair 50 cada fita. Não faz o preço melhor, não? 150, só não é o melhor, não? R$150? Faz? Vem lá então. Não é meu, é do meu amigo, ele não resolveu pessoas, mas não tem problema. Então, parabéns. Vem, vai, 150 para duas fitas. É? Então, um é. Dois conto cada aí. Só que esse daqui, ó, fui seco, nem. Eu não tava nem filmando, galerinha, ó. Só que esse daqui é o único que era mais vagabundinho, só que tá, ó, tá sem CD deles. Ah, ainda nem pra ver, tava sem CD, ó. Porque ele falou dois contos, já fui pegando, tinha uma parte de cara olhando. Mas aqui, o resto tá com CD dentro. Só mostrar mais um aqui pra vocês. CDzinho dentro. Dois conto cada aí. Joguinhos bons. Deixa eu ver esse joguinho aqui. É um joguinho legal. Esse aqui também tá com CD. Dois conto cada. Paguei 8 conto nesses aqui. Ó. Vem uma capinha e 3 joguinhos. Tá bom, né? Xbox One. Bom pra caramba. E aí o Super Nintendo eu acabei pegando com a mulher lá. Ela fez 150 mesmo. Acabei pegando 2 joguinhos originais. Joguinho aqui, ó. Encantete originalzinho. Só esse aqui é relevo, mas tá valendo. Street Fighter é top. Chegar em casa, vamos ver. Oi. Se vai funcionar. Olha que da hora aí, usadinho. O cara já comprou? Desse lado. Tá aparecendo de vez em quando. Se der uma voltinha, aparece uns games, hein? Vou achar um pouqueiro aqui. Desse lado aqui, é o lado da pracinha que a gente fala aqui. A pracinha sempre tem os itens. Né? Quando tá meio sol assim, a galera vem tudo pra cá. Fica pra cá por causa da sombra, né? Sombrinha aqui. Tem uns itens aqui também de construção, né? Mas parece que tá meio vazio aqui ainda. Pouca gente desse lado. Geralmente tem mais aí. Box de filme. Televisãozinha. Esse lado aqui tá fraco de games hoje também, né?
Olha o airfryer aqui, tá todos os preços aí, ó. As precinhas, as bonequinhas. Ah, tem umas fitinhas aqui para ela, X-Game. Esses aqui é de clone de Nintendinho, ó. Da hora também, ó. X-Gamezinho. Todo dia o Miguel chega na tarde, tem que ter mais. Só não tem game aqui, ó. Tem um controle ali sem fio. Controlezão sem fio. Olha desse lado. Aí, galera. Vamos dar mais uma olhada desse lado aqui. Aí eu vou passar pro outro ali pra ver se tem mais alguma coisa. As outras, qualquer uma dessa aí, aqui. Os games. Tem bastante coisa pra casa aí, né? As bikes. Tem o setorzinho de bike aqui. E do outro lado tem uns joguinhos ali, dá uma olhada. Tem um outro lá em casa, mas aquela. Tem joguinhos ali do outro lado, né? Paralelo, né? Sei lá. Acho que é paralelo ali. Controle de Xbox. Né, não. Paralelo também. A carcaça dele inteira, entendeu? Tem que trocar. É uns 100 reais. É, não, eu sei que é. Ó, ele tá funcionando bonitinho. Bonitinho, entrou no jogo, bonitinho. Só que tá sem a tampa e a carcaça dele tá um pouquinho feinha. Então pra eu pagar nele é uns 100 reais aí, no máximo pra dar uma força. É, mas. É, tem a carcaça, já vem tudo junto, né? Se for trocar a carcaça. Mas é isso aí, tá bom? Se mudar de ideia aí. Dá um toque, vou estar passando. Tá, vou desligar ele aqui pra não comer a bateria. Tem carregador dele? Não, não tem. Como que você carregou a bateria? Fora? Ah, tá bom. Valeu, irmão, obrigado. Não vira não. Sei que ele tá querendo 150, ele fez. Só que a carcaça tá toda estouradinha, aí não vira. Aí não vira não. Mas tá bom, já apareceu um Game Boy aí. Aparecendo mais algumas coisas. Vamos ver o que tem desse lado aqui. Olha os óculos aí, ó. Tomou um solzão, é tomou uma lua. Olha o ioiô do Batman. Ioiôzinho do Batman. Vamos aí, galerinha. As ferramentas. Porque ali tem uns comércios. Eu acho que não tem mais nada desse lado, não. Ainda apareceu alguns jogos aí, peguei algumas coisas aqui. Esse lado aqui é mais brechosinho, tem bastante, entre aspas, aí umas bagueiras. Tem bastante desse lado aqui. Vamos dar uma olhada, ver se acha. O Wagner falou que pegou um PSP e foi pra cá, será? Bom dia, bom dia. Foi lá na frente. Lá na frente. Aqui parece um item ou outro, né? Bem difícil, o pessoal não vem muito aqui pra trás. É, mais livro aqui. Bastante livro. Vamos aí. Nem fonte, nem nada aqui desse lado, não. S2, no Play 2. Jogo em primeiro 2. Tem uma controle paralelo, ele falou que não tá lendo, mas tá ligando. Vamos aí, rapaziada. Play 3 mesmo. Tapete. Dá uma olhada aqui, esse lado aqui é brechó. Tem uns games aqui na banquinha do Topete. Esse videogame aí também. Aí, o Super Nintendo tem bastante coisa. Super Nintendo, Mega 64. Tem os preços já. Venda. Fala, Topete! Pago 10 reais nessa cabeça aí. 10 reais? Aí sim. Peguei umas coisinhas ali do outro lado ali. Pra me vender por 100. Aí sim. Mas é esse, né? Agora quero ver, né? Demorou, Topete, é nóis. Esses banquinhos aqui que é bom. Peguei uns jogos ali do outro lado, jogo de Xbox. Oni. É? Aí, galerinha. Brechó, brechó. Brechó desse lado. Aí, galerinha. Aqui é brechó, mas é de roupa nova, esses aí. Brechó de roupa nova. Deus quiser, é claro. Geladinha, geladinha, geladinha. Aqui é o seguinte, desse lado aqui é a feirinha do rolo, né? Tem duas partes, tem a parte de lá, ó, partezinha ali também. Essa parte feira do rolo e do lado aqui é a feira de legumes. Por isso que o pessoal fica gritando aí direto. Feirinha de legumes também. E tem bastante coisa.
Esse lado aqui tem bastante coisa aqui também. E aí são dois lados aí, rapaziada. Dá mais ou menos aí um quilômetro de cada lado. E acompanhando a feira de legumes aí. Pra quem vem na FURIS, que a feira é bem aquecida, viu? O pessoal dá os dois aí. As feirinhas de legumes aí junto. Tá difícil de andar aqui, tem muita gente. Treta de passar no meio aqui. Controlezinho aqui agora original de Play 4. 20 conto paguei. O cara tá com mais um ali, ó. Tá oferecendo. Esse daqui tá o melhorzinho, tá o melhor estado. Aí um fat. Tá faltando parafuso, dois parafusos. Tá feio manutenção, né? Agora esse controle aqui eu não tinha visto de USB ainda não. De Mega Drive USB. Olha que da hora. Bom, controlezinho de Play 4. Esse daqui você não faz o menos não, de Play 4? Não dá pra dar uma melhorada não? Cinquentinha. Aqui ele não tá nem acendendo, é treta. No escuro assim é embaçado. É, mas no escuro... Escuro, Tima, é embaçado porque a manutençãozinha dele já é caro. É. De Play 4, cinquentinha. Tem mais algumas coisas aí. Jogos ali, mas é paralelo. Chegou aí. Tô atrás de Play 2, velho. Tem Play 2 aí não? Play 2 você vai levar lá pro menino de Santa Marta. Então você vai mandar 5, 8. Play 2 tá sumindo. E esse controlezinho só por enquanto? Paralelo. 15 conto. Paralelinho. 15. Esse é aquele sem fio? Esse é o que eu vou fazer. Esse daqui acho que vou levar aqui 15. Esse aí acho que é de drone. De drone não, é. Autorama, autoramazinho. Carrinho. É, quanto você tá pedindo ele aqui? 500 tudo. 500 tudo? Está bem na hora. Beleza, eu vou levar esse controle 15, né? Esse controle? É. Esses aqui tá quanto, seu lozinho? Esse controlezinho aqui, originalzinho. Nossa, aí, mas a Nintendo Wii é pouco saída. Se quiser 15 nele. É, peguei tem pouco saída. Parado, vende quase 100 ele. Hoje tem um ali, né? É, tá com um cara, tá com um ali embaixo ali. Tá quer 15, né? Quer 15? Ele tá vendendo? Eu nem não, perguntei não, porque não. Eu não tenho muito interesse. Ele eu vendo de Play 2. Cara. De Play 2? Então. Tá bom. É. Mais um cabo só, tá assim nada. Essa parte aqui tá cheia, hein? Tá cheia aqui. Bem no finalzinho do da rua. Os ônibus passando, hein? Bastante coisa. Tem uns controles ali também. Vou dar uma olhada naqueles controles ali. Pra ver como que estão. Controlezão, hein? Tudo paralelo, os controles em paralelo. Ele é uma fontezinha original, não. De longe ali parecia que tinha uma fonte. A fonte que tá ali é de notebook. Isso aí, vamos dar um giro. Câmera antiga. Aí tem bastante controle de TV aqui. Controle de TV. Tênis pra caramba. Tem uns jogos ali, mas eu acho que é paralelo também. Jogos. Não é nem jogos, é filme. Esse lado aqui. DVD, tênis, ventilador. Tudo. Aí, a botinha.